apenas. Vai apertando. Ah, Cris, sabe? Tem que ficar apertando F9? Não, né? O que tem que fazer? Já tá cravado, coloca lá no Google. Fresh café. Não, deixa que depois eu te passo o meu, tá? Você tá gravando aí, né, ô? Eu vou minimizar. Não! Ah, não, Roger, não. É, isso aí.